Olá, gente. Vamos fazer aqui vamos iniciar o nosso processo, né, das aulas através de vídeo. Eu fiz um roteiro que é uma espécie de um resumo do caminho percorrido até aqui nas nossas aulas anteriores, né, aquelas aulas síncronas, à distância. Bom, vamos ter que fazer algumas alterações na metodologia e eu resolvi abrir essas aulas agora, lendo aquilo que já foi lido logo nas primeiras aulas que nós tivemos, que são o que eu chamei de 5 poemas para a primeira aproximação com a poesia de Charles Baudelaire. Em traduções diversas, eu vou fazer uma leitura desses 5 poemas, e isso vai ficar sendo a primeiríssima parte dessa nossa primeira videoaula. Tá? Então, eu vou pôr aqui na tela, porque eu acho que fica mais produtivo didaticamente, como a intenção aqui não é chamar a atenção para a minha leitura, mas sim ter uma mídia a mais, né? A minha voz, uma mídia a mais para facilitação de entrar nos poemas. Então, eu vou dividir a tela, deixar em destaque os poemas à medida que eu for lendo. Ok? Então, nós vamos aqui abrir uma janela e começar logo com esses 5 poemas. Tá? Vamos aqui. Bom, a gente começa com o poema que é o Pórtico. Todos esses poemas que eu vou ler são poemas, acho que faltou dizer isso, né? São poemas de As Flores do Mal, né? E a gente abre com o poema que está logo no pórtico do livro. A gente chegou a ver nas aulas, né, que o livro tem uma determinada estrutura, mas ele tem um pórtico, né? Esse pórtico, que é o poema que está fora das demais partes do livro, ele abre, né, ao leitor, que eu vou apresentar aqui para vocês na tradução de Ivan Junqueira. Ao leitor. A tolice, o pecado, o logro, o que é mesquinha, habitam-nos o espírito e o corpo viciam. E adoráveis remorsos sempre nos saciam, como ceva o mendigo ao verme que ele aninha. Fiéis ao pecado, a contrição nos amordaça. Impomos alto preço à infâmia confessada. E alegres retornamos à lodosa estrada na ilusão de que o pranto as nódoas nos despassa. Na almofada do mal, é Satã Trismegisto quem docemente nosso espírito consola. E o metal puro da vontade, então, se evola por obra deste sábio que age sem ser visto. É o diabo que nos move e até nos manuseia. Em tudo o que repugna, uma joia encontramos. Dia após dia, para o inferno caminhamos sem medo algum dentro da treva que nauseia. Assim como um voraz devasso beija e suga o seio murcho que lhe oferta uma vadia, furtamos ao acaso uma carícia esguia para espremê-la qual laranja que se enruga. Espesso, a fervilhar, qual 1 milhão de eumintos, em nosso crânio um povo de demônios cresce. E ao respirarmos dos pulmões a morte desce, rio invisível, com lamentos indistintos. Se o veneno, a paixão, o estupro, a punhalada não bordaram ainda com desenhos finos a trama vã de nossos míseros destinos, é que nossa alma arriscou pouco ou quase nada.
em meio às hienas, às serpentes, aos chacais, aos símios, aos abutres e às bestiais panteras, aos monstros ululantes e às viscosas feras no lodaçal de nossos vícios imortais, um há mais feio, mais iníquo, mais imundo. Sem grandes gestos ou sequer lançar um grito da terra por prazer, faria um só detrito, e num bocejo imenso engoliria o mundo. É o tédio. Olhar esquivo à mínima emoção, compatíbulos sonha ao cachimbo agarrado. Tu já ouviste, leitor, ao monstro delicado, hipócrita leitor, meu igual, meu irmão. Agora a gente lê o Bendição, que é o poema que abre a primeira parte do livro. Essa primeira parte se chama Spring e Ideal, né? E abre, depois desse poema que está no pórtico, que é Ao Leitor, vem o Bendição, que eu vou ler aqui na tradução do Guilherme de Almeida, que faz uma observação muito interessante a respeito da palavra que ele usou para o título. Bendição, bendição, né? Teria o correspondente em português a bênção. Mas o Guilherme de Almeida, a meu ver, muito sabiamente, resolveu usar bendição, que é para fazer o contraponto com a ideia de maldição, que, como nós vamos perceber na leitura do texto, a gente não tem aí exatamente uma bênção. Então, na tradução de Guilherme de Almeida, bendição. Quando, por uma lei das supremas potências, o poeta surge aqui neste mundo enfadado, sua mãe a verter blasfêmias e insolências crispa as mãos contra Deus que a contempla apiedado. Ah, tivesse eu gerado um rolo de serpentes em vez de alimentar esta irrisão comigo. Mal haja a noite em que nos gozos inconscientes meu ventre concebeu o meu próprio castigo. Já que entre todas as mulheres fui eleita para ser a abjeção de um desolado esposo, e não posso queimar como ao fogo se deita um bilhete de amor este aleijão monstruoso, eu farei recair teu ódio que me esmaga sobre o instrumento vil do teu rancor cruento. E tão bem torcerei a árvore má que a praga não lhe permitirá deitar um só rebento. Engole a espuma, então, do seu ódio, e atordoada, sem poder compreender os desígnios eternos, ela mesma prepara a fogueira votada aos crimes maternais no fundo dos infernos. Sob a guarda, porém, de um anjo transparente, embriaga-se de sol o filho deserdado. E em tudo quanto come, quanto bebe, sente um gosto de ambrosia e néctar encarnado. Fala a nuvem do céu, brinca com a ventania e faz da via sacra um caminho de festa. E o espírito que o segue em sua romaria chora ao vê-lo feliz como ave da floresta. Os que ele quer amar olham-no com receio, ou confiando demais em sua amenidade, empenham-se em tirar-lhe um queixume do seio e experimentam nele a sua atrocidade. Hipócritas, no vinho e no pão que o alimentam, eles misturam cinza a impuras cusparadas. Rejeitam tudo o que ele toca e se lamentam por ter sujado os pés seguindo-lhe as pegadas. Sua mulher percorre as ruas exclamando: se ele acha que sou bela e quer idolatrar-me, eu serei como os velhos ídolos, e quando me aprouver, saberei fazê-lo
redoirar-me. E eu me embebedarei de mirra, incenso e nardo, e de genuflexões e viandas, e de cores, para ver se no seu coração ainda aguarda o poder de usurpar os divinos louvores. E quando eu me fartar dessas ímpias orgias, sobre ele poisarei a mão forte e delgada. E as minhas unhas, como as unhas das arpias, hão de saber rasgar no seu peito uma entrada. Como ave nova que estremece e que palpita, arrancar-lhe-ei do seio o coração aceso. E dando-o de comer a fera favorita, hei de lançá-lo ao chão com todo o meu desprezo. Para o céu, em que avista um trono refulgente, o poeta ergue sereno as suas mãos piedosas. E os imensos clarões da sua alma de vivente ofuscam-lhe a visão das multidões furiosas. Bendito vós, meu Deus, que dais o sofrimento como um filtro divino às nossas imundícias, e também o melhor e mais puro alimento que aos fortes predispõe para as santas delícias. Eu sei que reservais um lugar para o poeta nas bem-aventuradas filas das legiões, e sempre o convidais para a festa secreta dos tronos, das virtudes, das dominações. Eu sei também que a dor é a nobreza suprema, sempre vedada à terra e aos infernos adversos, e que para tecer meu místico diadema fora mistério impor os tempos e universos. Mas nem as joias fatais da secular Palmira, inéditos metais ou pérolas do oceano encastoados por vós, nem isso conseguira compor esse diadema ardente e soberano, porque ele só da luz mais pura será feito, vinda do santo lar dos raios primitivos, de que os olhos mortais, no seu fulgor perfeito, não são mais do que espelhos tristes, negativos. Houve algum vacilo aqui na minha leitura, né? Mas, como eu disse, como é uma leitura instrumental, que ela visa subsidiar uma aproximação mais familiar com o texto, através da vocalização, eu prossegui. Eu poderia ter parado para editar e fazer direitinho, mas não vou fazer isso, não. Eu vou deixar eu vou chamar assim de sujeirinha, né, do fazer ao vivo, né, porque para se integrar, né, para a gente não perder o foco, que o foco está no texto. Bom, um outro poema que está também na primeira sessão, Spleen Ideal, é o Eutão Timoroumenos, que é uma palavra grega que, eh, que batiza, inclusive, uma comédia antiga, e que pode ser traduzida como o carrasco de si mesmo. Tá? Então, que eu vou ler aqui na tradução de Dante Milano. Então, o Eutão Timoroumenos. Sem cólera, te espancarei como um açougueiro. Um Moisés ferindo o rochedo. Através de tuas pálpebras farei, para o meu Saara saciar, brotar a água do sofrimento. Meu desejo, com novo alento em teu pranto, salgado mar, como um navio irá nadando. E embriagando meu coração, os teus soluços ressoarão, como um tambor fica rufando. Não sou acaso um falso acorde numa divina sinfonia, graças à voraz ironia que me sacode e que me morde? Ela está em minha voz e grita:
está em meu sangue envenenado. Eu sou um espelho embaciado onde a megera se olha aflita. Eu sou a faca e o corte atroz. Eu sou o rosto e a bufetada. Eu sou os membros e a roda girada. Sou a vítima e sou o algoz. Sou um vampiro a me exaurir. Sou um desses abandonados ao riso eterno condenados e que não podem mais sorrir. O quarto dos poemas que eu tomei como uma aproximação, né, essa aproximação inicial à poesia de Baudelaire, está na seção Quadros Parisienses, né? Le Tableau Parisien. E eu vou ler aqui, é o Cisne, eu vou ler aqui na tradução de Duda Machado. O Cisne ele tem uma dedicatória a Victor Hugo, né? O grande escritor romântico francês, que na época das Flores do Mal, né? Sob o Império de Napoleão III, Luís da Bonaparte, ele estava, Victor Hugo, por divergências políticas, encontrava-se exilado. O poema é dedicado a ele. O Cisne. 1. Andrômaca, é em ti que eu penso. Aquele rio, espelho triste que outrora resplandeceu tua dor de viúva em majestoso brio, Simoente real que teu choro cresceu, súbito fecundou minha fértil saudade quando ia cruzar o carrossel atual. A velha Paris não é mais. Uma cidade muda mais rápido, ai, que um coração mortal. Em minha mente, vejo o campo de barracas, fustes, capitéis numa pilha de bosquejos. Ervas, pedras, que as poças tornam verdes placas, brilhos do bric-a-brac sobre os azulejos. Ali ficavam bichos em exibição. Ali eu vi, num dia de céu claro e frio, no instante em que o trabalho acorda e um tufão de lixo vem cortar o ar sombrio em silêncio, um cisne, que fugira da gaiola só, a esfregar os seus pés no seco pavimento e arrastar sua branca plumagem no pó junto ao regato sem água. O bico sedento, nervoso, no chão duro as asas mergulhando, seu coração imerso no largo Natal dizia: sem trovões, sem chuvas, até quando? Eu vejo este infeliz mito estranho e fatal erguer algumas vezes, qual o homem de Ovídio, rumo ao azul irônico e cruel dos céus, a cabeça ansiosa, convulso em dissídio, como a endereçar reprovações a Deus. 2. Paris muda. Porém, minha melancolia não. Andaimes, palácios novos, avenidas, blocos. Para mim, tudo vira alegoria. E mais que as pedras, pesam lembranças queridas. Também, em frente ao Louvre, uma imagem me oprime. Penso em meu cisne. No seu gesto delirante, tal qual os exilados, grotesco e sublime, ruído de um desejo sem fim. E adiante, Andrômaca, em ti, de um grande esposo roubada sob o poder de pirro gado sem valor. Junto à tumba deserta, em êxtase curvada, mulher de Heleno, mas a viúva de Heitor. Penso naquela negra magricela e tísica, os pés na lama, os olhos na procura aflita dos coqueiros ausentes da África magnífica, por detrás das muralhas de bruma infinita.
nos que perderam o que não se recupera jamais, jamais, nos que lambem suas feridas e vão mamar na dor como uma boa fera nos órfãos magros, tal qual flores ressequidas. No exílio, na floresta onde fiz minha trilha, uma velha lembrança sopra seus metais. Penso nos marinheiros deixados na ilha, nos presos, nos vencidos e outros tantos mais. Por fim, finalizando esta primeiríssima aproximação com a poesia de Baudelaire em Flores do Mal, eu vou ler o poema que está na última parte do livro. Não, não está não. Está na parte que dá título ao livro, né? Flores do Mal. Eu vou ler aqui Uma Viagem a Citera, na tradução de Vladimir Saldanha. Uma Viagem a Citera. No céu, como rodou você que todo prosa e solto coração planava sobre amarras. Como anjo embriagado pelo sol nas farras, a nau quase rolava sob o céu de louça. Que ilha é aquela escura e triste? É Citera, nos disse um tio, que era assunto em toda a roda dos jovens do meu tempo, foi lugar da moda. Repare, olha que ponto. Ninguém diz que era a ilha dos festins e ternas confidências. Da antiga Vênus, o fantasma ali assoma e vai planar no mar como se fosse aroma e encher o ser de amor e de malemolências. Ilha aberta em flor, mirtais para a sustância, louvada a mais não ser por tudo que é nação, os ais dos corações em plena adoração, rolando nos rosais como um incenso, avança, ou como rola eterno o arrulho da rolinha. Citera não era mais que a terra devastada, um areal pedrento e azedo de zoada. Mas uma coisa eu vi, que não se adivinha. Não era mais o templo bom do interior, onde a moça vestal, a que amava as flores, lá ia, o corpo em brasa de íntimos calores, dando seus lances quando o vento faz favor. Mas eis que, bordejando, a nau investe nosso velame branco de encontro às aves. Vimos então aquela forca de 3 traves retinta contra o céu, como agouros de cipreste. As aves de rapina, sobre o mesmo coxo, destroem com furor um réu que já supura, calcando cada qual a sua broca impura, ainda onde sangrava nesse corpo roxo. Os olhos, 2 fendas. A barriga em moça com tripas recheadas a vazar nas partes que seus algozes cheios de hediondas artes já tinham abicadas, feito ser de moça. Sobre os 2 pés, todo um tropel de 4 patas, a farejar o ar, rodopiava em ronda. No meio se agitava a besta mais redonda, Carrasco e seus capangas invejando as catas. Morador de Citera, ó filho do bom signo, você no seu silêncio padecia insultos como em expiação de seus infames cultos e faltas que lhe negam um enterro digno. Otário do cambão, as dores são amigas. Eu sinto, vendo os membros aboiar pendentes, que já vou vomitar o que me sobe aos dentes, o longo rio de fel das dores mais antigas. Ante você, cabrão, cuja memória é cara, senti os bicos todos e os maxilares dos corvos lancinantes de seus negros pares, panteras já freguesas de trinchar minha cara. O céu encantador,
o mar na maresia. Para mim de sangue e escuro ficou sendo o troço, pena. Eu tinha como num sudário grosso peito amortalhado nessa alegoria. Na sua ilha, ó Vênus, só achei a forca simbólica de pé, com minha pensa imagem. Ai, Deus, para contemplar meu corpo, dai coragem, e o meu coração sem nojo, dai-me força.